com a marcação aí roxa, meio azulada, porque tá é original. Agora a gente vai aplicar no Fiat Siena HLX. Ele tem um motor 1.8, família 1 GM. Já vem tratado há 5 anos no Militec. Mais de 5 anos. Mais ou menos uns 7 anos já. E a maioria foi toda a troca, né? Toda a troca de óleo a gente colocou. Não seguiu muito essa linha de raciocínio aí, uma troca sim, uma troca não. E o carro a gente troca o óleo geralmente de 5 mil, 6 mil ali no máximo. A coloração que ele fica. E antes de vir para o Brasil, eu já comprava importado, direto dos Estados Unidos. Muita gente que não conhece que esse motor aqui é da linha GM, né? Ele é o Família 1, 1.8. Voltamos aí, galera. Aplicamos o Militec no motor. Aí, ó, condicionador de metais Militec. Excelente produto. Ó, e ó quanto que tá quilometragem do carro. 189.410 originais. Aí se você perguntar, mas vale a pena aplicar Militec? Vale, muito a pena. É caro? É caro, mas realmente vale a pena, cara. Eu já fui vendedor da Militec, já vendi Militec aqui pro consumidor final. Realmente o produto é fantástico, cara. Infelizmente eu parei de vender, mudamos de ramo, né? E a gente tá aí, ó, continua usando a Militec. Recomendamos e usamos. Agora vai chegar a troca de óleo do meu Golf. Eu vou falar um pouco mais do Militec para vocês e mostrar novamente uma aplicação dele. Vou ver se eu vou colocar no ar-condicionado. Aí mostro tudo certinho para vocês, ó. E ó, mais uma vez a quilometragem aí para quem fala. Que não pode usar Militec. Isso, aquilo em motor de alta quilometragem. Tá aí, ó. O produto é excelente. Recomendado. Aí, galera, é isso aí. Curtiu? Deixa um like aí. Compartilha aí, galera. Se inscreve no canal e fui.